Fala galera do meu canal, e aí pessoal, tudo bem? Esse vídeo vai ser um vídeo um pouco diferente dos vídeos que eu venho fazendo aqui no meu canal. Primeiramente eu queria agradecer a todos vocês, porque eu atingi a marca de 50 mil seguidores nesse canal que eu tenho há um pouco mais de 2 anos. Isso para mim significa muito, mas a minha meta é ainda esse ano chegar à marca de 100 mil seguidores. E eu não posso fazer isso sem a tua colaboração, beleza? Então eu quero te convocar aqui nesse vídeo. É o seguinte, eu vou liberar aqui como forma de agradecimento uma palestra minha que eu fiz na minha convenção de rede de franqueados. Essa palestra é muito top. Ela fala sobre serviços, como todo negócio é um negócio de serviço, então vale a pena você assistir. Mas eu separei ela em duas partes. Então, eu vou liberar a primeira parte agora e vou liberar a segunda parte somente quando eu conseguir, nesse vídeo aqui, chegar a 500 curtidas. É uma tarefa muito fácil, tá? Uma tarefa muito fácil. Espero que você curta esse vídeo e me ajude a conquistar cada vez mais seguidores, a patrocinar esse meu canal, que eu publico 2 vídeos por semana para você, com muito conteúdo sobre franquias, negócios, marketing, empreendedorismo. Beleza? Então me ajuda, compartilha com a tua turma e vamos chegar à marca de 100 mil seguidores juntos. Beleza? Fica aí com o vídeo da palestra. Espero chegar a 500 curtidas para liberar já o próximo vídeo. Um grande abraço e até mais! Estive recentemente em Nova York, agora em janeiro, num frio danado, né? Passando o inverno lá. Passei 10 dias em Nova York num evento chamado NRF. É a primeira vez que eu vou para esse evento. É o maior evento de varejo do mundo. E acontece lá em Nova York todos os anos, em janeiro. E fiquei maravilhado com o espaço, fiquei maravilhado com o nível de conteúdo, fiquei maravilhado com as tecnologias que foram apresentadas. Todos os grandes varejistas do mundo e empresas relacionadas a varejo vão para lá para esse evento para se atualizarem. Então foi incrível, uma experiência incrível. E lá eu pude ter uma visão do futuro dos negócios. A gente costuma dizer que às vezes as coisas aparecem e nascem primeiro lá fora, depois vêm para cá. E em muitos casos é realmente verdade. E o que eu pude perceber foi uma visão de futuro. Lá, eu fui para Nova York com a delegação da Souza Gouveia. É uma das maiores delegações do Brasil, que levam empresários lá para Nova York. E dentro desse grupo eu encontrei ninguém mais, ninguém menos do que Luiza Trajano, da Magazine Luiza, o Flávio Rocha, da ex-Riachuelo, e o Walter Longo, ex-consultor do Aprendiz, né, muito amigo lá do Justus. Pessoas que, teoricamente, já estão no topo, mas que estão sempre buscando novidades. E ainda, o fato de eu ter visto eles lá junto com a gente na delegação em busca de conhecimento me fez perceber que isso é sem fim. Essa busca de conhecimento realmente não pode parar. E, por conta disso, eu me comprometi a todo ano revisitar a NRF. Sugiro vocês, oriento vocês sempre que puder, também fazer uma visita a uma feira, a um congresso, fora do país. É muito importante. Mas lá eu anotei muita coisa. O formato do evento, várias palestras acontecendo ao mesmo tempo, com vários conteúdos diferentes. Uma feira de tecnologia gigantesca, com as grandes empresas de tecnologia do mundo. Estou falando a Google, Apple, Microsoft, Alibaba, Amazon, todas ali apresentando as principais novidades de mercado com relação à tecnologia. E como eu fui através de uma delegação, a gente também fez o chamado Study Tour. Study Tour é um formato de aprendizado que você entra em algumas empresas específicas e passa a receber uma apresentação direto de um dos executivos dentro da loja ou dentro de um escritório, enfim, dentro da sede, do ambiente daquele negócio. E visitei muitas grandes marcas e fui apresentado diretamente pelos grandes executivos sobre as grandes inovações, como eles estão trabalhando e como eles estão enxergando o mercado hoje em dia. E anotei muita coisa. E dentro dessas minhas anotações, eu tive um grande insight. Esse grande insight foi justamente para trazer para vocês.
Tá? E eu acho que é muito, mas muito legal que a gente possa aplicar isso aqui. E talvez isso nem seja só um insight, seja uma grande sugestão. Grande sugestão. É, se não falar, quase uma obrigação, porque a gente tem que realmente estar sempre no topo. Eu quero perguntar para vocês aqui, quem acha, levanta a mão, quem acha que todo negócio, independente do segmento, é um negócio de serviço? Levanta a mão. Poucas pessoas, talvez 25%. Bom, Philip Kotler, o pai do marketing moderno, ele diz isso, e ele assina embaixo. Todo negócio é um negócio de serviço. E ele ainda pergunta, o seu negócio, ele bota sorriso no rosto do seu cliente? Isso é serviço, minha gente. Botar sorriso no rosto é serviço. Independente se você está vendendo um sapato da Nike, independente se você está vendendo uma consultoria, independente se você está vendendo Premia Pão, tudo é serviço. Então, acho que pode ser um grande aprendizado para a maioria daqui que não levantou a mão. Assuma o seu trabalho como um grande serviço. E esse foi o grande insight que eu tive. Porque eu vi muito isso lá. Mas muito. Empresas que nasceram com foco em venda de produto. E aquela venda massiva, tipo a máquina de vendas. Sabe? Os caras não pensam nada além de vender, além de fazer comercial focado para venda de produto, Os caras não estão mais focando em produto, estão focando em serviço. Menos produto e mais serviço. Foi isso que eu pude ver lá fora. E como é que a gente pode trazer isso para a nossa realidade? Bom, eu, dentro dessas minhas reflexões, dos meus estudos, eu visualizei 5 tipos de serviço. E claro, podem existir mais do que 5, não necessariamente isso aqui é a regra. Isso foi só uma reflexão minha, tá? Eu enxergo que todo mundo que está trabalhando com serviço hoje em dia, e serviço para agregar valor, ou serviço como core business do negócio, né, ou serviço, enfim, botar um sorriso no rosto do outro, contempla essas 5 categorias. Conteúdo, conveniência, entretenimento, bem-estar e economia. Tá? Uma dessas 5, ok? Conteúdo significa eu prestar um serviço de conteúdo, informação, tá? Ajuda é conteúdo, consultoria é conteúdo, tá? Dados são conteúdo. Conveniência é você fazer com que o teu cliente tenha uma experiência de consumo muito mais confortável, muito mais agradável, muito mais conveniente, com menos esforço. Cara, isso está bombando hoje em dia, conveniência. E conteúdo também, se não falar, conteúdo está lá em cima. Marketing de conteúdo, já diz Seth Godin, que é um dos principais psicólogos e especialistas de marketing do mundo, ele fala que marketing de conteúdo é rei. Marketing de distribuição é rainha. Mas conteúdo é no topo. Se você não tem informação para passar para o teu cliente, se você não tem informação para passar para a tua audiência, você não vende. Marketing de conteúdo está lá em cima. Tá? O terceiro serviço que eu vislumbrei é o serviço de economia. Serviço de compartilhar. Né? O Uber, ele presta serviço de economia. Ele trouxe um serviço muito mais barato que o táxi com conveniência no aplicativo. Tem diversas empresas fazendo, talvez esses 5 serviços ao mesmo tempo. Outras fazem 2 ou 3. Tá? O quarto é entretenimento. O mercado de entretenimento cresce muito no mundo inteiro. As pessoas estão cada vez mais frias, mais chatas. Os negócios estão frios e chatos. Então o entretenimento também está muito em alta. E por último, bem-estar. Quando eu falo bem-estar, eu falo de saúde, eu falo de se sentir bem. Né? Nunca foi tão falado e escutado prática de meditação, né? Ter uma alimentação orgânica. Então, isso tudo é bem-estar. E tem empresas trabalhando com isso, com esse tipo de serviço para agregar valor. Eu vou dar um exemplo de uma empresa trabalhando com conveniência. Talvez vocês já tenham visto esse vídeo.
It's the future, Michael. Oh, I'm not Michael. Oh, don't worry, he calls everyone Michael. A Walmart, uma das maiores varejistas do mundo, apresentou esse vídeo agora recentemente. Inclusive, aproveitou a RNF para divulgar esse novo serviço que eles estão oferecendo. Conveniência. Fui visitar, dentro do Study Tour, American Eagle. A flagship da American Eagle. Flagship é a loja conceito. Fica em Nova York. E nessa loja da American Eagle, olha o que eles têm dentro da loja. American Eagle é uma loja que vende jeans. É famoso pelas calças pela calça jeans e pela jaqueta jeans. Olha o que eles estão, olha o que tem no meio da loja, gente. Vocês estão vendo aqui no meio o que está escrito ali? Laundry, lavanderia. Mas do meio de uma loja de roupa tem lavanderia. Eles oferecem esse serviço gratuito. O cliente só precisa chegar lá, não precisa nem ser roupa da American Eagle. Chega lá com qualquer roupa, bota lá na lavanderia, a única coisa que eles pedem é que o cliente não saia com as suas roupas sendo lavadas. Que fique lá, aproveitando o ambiente da loja, talvez vendo outros produtos. O que eles querem fazer aqui é trazer o cliente para dentro da loja. Hoje, o mundo online está despontando em termos de varejo. Então, isso é uma forma de gerar economia para esse público, que é um público de estudantes, que é o avatar da American Eagle, que conta os centavos, né, para realmente gastar o dinheiro dele e não vai ter mais custo com lavanderia, porque pode usar a estrutura da American Eagle para fazer lavagem. Então, um serviço aqui de economia e bem-estar. Por que bem-estar? Porque eles também oferecem o que está bombando hoje em dia nos Estados Unidos, que é customização. Tudo lá nos Estados Unidos. O que mais se fala hoje no mercado lá nos Estados Unidos é customizável. As coisas não são mais tratadas, o mercado não enxerga mais a produção em massa, a entrega em massa como algo positivo. A entrega individualizada, customizada, personalizada é o que hoje em dia está em alta. E você poder ter um serviço de customização no seu jeans, botando um batch com, sei lá, qualquer bordado que você quiser, gratuitamente falando, é um bem-estar porque você se sente único, você se sente um indivíduo singular. A Starbucks, todo mundo conhece. Starbucks é uma loja de café que revolucionou completamente o mercado de cafeteria. Eles trouxeram um serviço de conveniência, oferecendo Wi-Fi de graça, oferecendo uns poltrones super confortáveis para todo mundo poder sentar e passar horas trabalhando. Serviço de bem-estar. Gratuitamente. Isso tudo que eu estou falando são serviços gratuitos, que agregam valor ao negócio. Se você ainda não é inscrito no canal, não esqueça de clicar no botão aqui no meio da tela para se inscrever e não perder os meus próximos vídeos. Ah, eu também separei dois vídeos para você assistir imediatamente. Clica aqui em uma das telas abaixo e vá direto ao vídeo.